Share this video with friends, don't forget. You're going to buy internet, click in the link in the description, Shopping and Amazon. Follow me on Twitter, Facebook, Instagram. Have a nice week. They're going to sing Sublime, Santa Maria.
doideira, mano. Tá tudo, mano. O full house na mão, velho. O cara pulou lá, tu não pulou. Ih, que bosta. Two pairs. Não. Ganhei 62. Ganhei 62 mil dólares. Eu ganhei 62 mil dólares.